Eu sei, na cama. Vala, mulher, tu não vai nem assistir a queima de fogos, não, é? Mulher, eu tenho pavor a fogos. Faz mal pras crianças, faz mal pros cachorros. E outra coisa, no outro dia eu tenho coisa pra fazer. Acordar cedo. Vala, pois eu vou é pra casa do Ricardo, meu filho. Vai ter uma festa lá maravilhosa. Eu e o GP de fogos. Ih, Ricardo vai dar uma festa? Eu não tô sabendo disso, não. Ô, tia, nós vamos pra essa festa, né? Meu filho, criança não pode estar em festa de adulto. E o que é que tem tão demais nessa festa que eu não posso ir? Muita cachaça no rabo. Cachaça no rabo? O que é isso, tia? Pergunte seu pai, que ele sabe exatamente o que é. Ai, eu tô tão ansioso que eu vou logo ligar pra ele pra saber. Ah, eu vou aproveitar, viu? E vou pedir a ele o dinheiro da minha roupinha do fim de ano, né? É, vá, tá bom, vá. Segura aqui. Mulher, ele ainda tem um contato do pai dele, esse menino? Mulher, ele tem, né? De vez em quando ele liga pra chorar a miséria. Mas aquele dali, ó, deixou de morar na rua, mas não deixa de ser um vagabundo. Pois eu, minha filha, esse ano eu tenho tantas coisas pra agradecer. Apesar de ter sido um ano, assim, um pouco difícil, né? Mas só bênçãos de Deus na minha vida. Pois eu tenho muito que agradecer a Deus ele ter tirado aquele homem da minha vida. Só agradecer. Dona Francisquinha! O que é? Um convite maravilhoso. A senhora não queria me acompanhar no baile de fim de ano? Tu tá vendo, mulher? É Deus tirando e o cão trazendo mais. Me dá isso aqui. Olha. Ai, gente, esse ano eu acho que eu vou usar amarelo. É, eu vou usar amarelo no final do ano. Oxe, amarelo por quê? Dinheiro, minha filha, dinheiro. Eu quero dinheiro esse ano, muito dinheiro. É, eu tô cansada de migalhas. E, gente, o que vocês acham de usar um vermelho? Ai, o vermelho é a cor do amor. Eu, se eu fosse você, eu não usaria vermelho, visto a vida que você leva junto com o seu marido, o homem das cavernas. Eu acho que você poderia usar preto. É, porque faz jus à sua vida de luto que você carrega em vida. Mulher, como tu tá amarga hoje, viu? Eu vou usar um branco, então, porque eu quero é paz na minha vida. Ai, gente, eu tô muito ansiosa pra essa festa. O que é que vai ter de comida lá, hein? Comida? Ah, minha irmã, como você é iludida. Aquele homem, se der alguma coisa, ele vai dar uns pedacinhos de mortadela cansado como entrada pro povo quando chegar. Entrada de quê? Entrada da miséria, isso sim. Ai, gente, pelo menos deve ter um bofezinho lá, né? Pra gente dar uns agarros. Ô, minha irmã, tira o seu cavalinho da chuva. Que se um dia aqui na comunidade aparecer um homem bonito, ele chegou e saiu nas mesmas pisadas. E a gente, a dona Francisquinha não veio escolher o look dela, né? Minha filha, aquela lascada, ela não tem dinheiro. E se duvidar, ela vai usar aquele mesmo vestido velho branco de todos os anos. Deus é mais. Ah, já sei, vou de verde. Ai, irmã, é verdade. Vai ficar linda. Parecendo uma samambaia. Mas eu vou. Tia, a gente vai sair nesse fim de ano. Sair pra onde? Sei lá, tia, pra qualquer canto. Todo mundo passa aí o fim de ano. Mas não é todo mundo. Não devia ter ido pra casa do meu pai, então. Meu filho, se você quiser, eu lhe dou o dia da passagem pra você ir. Mas a senhora não vai ficar com raiva, não? Eu não, de jeito nenhum. Eu quero é paz. Aí depois eu vou arrumar minhas coisas pra eu ir, porque eu vejo o Júlio, né? É, vá. Minha irmã, que bebida é essa docinha de maracujá? Mulher, isso aqui é caipirinha, mulher, pelo amor de... Olha, olha, eu vou lhe dizer uma coisa, eu não vou lhe levar daqui carregada não, viu? E você, pelo amor de Deus, mulher, o ano nem terminou e tu já tá desse jeito aqui. Me deixe.
Me deixe. Eu não quero mais viver você me controlando a minha vida, não. Sou livre. Livre. Mulher, eu acho que minha irmã, ela tem sérios problemas. Eu acho que eu vou interná-la. Mulher, pois eu acho que ela até é bêbada, viu? Dona Chiquinha bêbada? Ela tá cheia dos mels. Meu povo, vamos comer um petisquinho. Ridículo. É, esse petisquinho aqui é morta dela, deve fumar. Eu sabia que podia ter a vergonha de oferecer uma porcaria pra aqui pra gente. É só não comer, poxa. Vamos só não comer. Não, por seu picado, eu vou querer, viu? Olha se eu não vou querer. Oi, Jennifer. Eu vou beber só mais um pouquinho, porque eu tenho que abrir espaço pro champanhe, né? Que champanhe, meu papai? O champanhe que a gente bebe na virada do ano. E cadê esse champanhe? Não compraram, não, foi? Mas, Luzão, não tem dinheiro nem pra comprar uma cerveja. Mas tem dinheiro pra comprar champanhe? Tá bom. Sibiu, bora dançar. Não, mas vai perto, não sei dançar não, vai perturbar o padre, vai, vai, ela vai. Seu padre. Bora dançar. Dona Liduína, eu já bebi um pouco de vinho, tá certo? Aliás, eu bebi foi muito. Tô meio tonto, vai dançar com o Matosão, vá. Matosão, bora dançar. Bora. Sim. Deve dançar também. Sai, louca! Você tá vendo em cima do meu marido? Vixe, agora deu foi ruim, viu aí? Amor, ela só tava dançando. Eu não quero saber, não! Liduína, passe já pra casa agora! Tô dizendo mesmo, que diabo de pinguelo quente é esse teu? Vai se incomodar com sua vida! Sou livre! A gente vai te deixar em casa. Alguém, faz dois favor aí. Acende aqui pra minha charuto e me leva ali no meu amor. Eu preciso de ajuda. Eu quero ajuda. Peraí, mas peraí, viu? Um de cada vez. Eu não deixo beber encher a cara. Agora espere, agora aguente. Mas menino, bora. Bora, Filomena. Poxa, pesado, mano. Pronto, dona Filó. A gente já tá deixando a senhora aqui, ó. Já amanheceu, viu? A senhora entra em casa. Que agora a gente vai atrás do Apolônio. É o quê? Ai, Miguel! Fica aí, fica aí. Vou buscar o outro lá. Vá pra sua casa, viu? Eu não vou em casa, não. Eu vou é lá na lascada. Pera ainda. Ei! Cadê a bruxa do 71? Cadê? Ei! Lascada! Cadê você pra me desejar o seu feliz ano novo? É, mulher, eu vim aqui pra dizer
que esse ano eu vou te dar o mesmo trabalho que eu dei e todos os anos, sua lascada, lascada! Lascada! Ai, lascada! Ai, lascada! Você me pague! Esse ano você vai ver! Ai! É hoje. Esse dia enfim chegou, minha amada. Enfim, sós. Agora eu vou me declarar. Você que eu já devia ter feito antes. Amei. Oi, mamãezinha. Você pode não acreditar, Francisquinha. Mas eu quero aproveitar esse momento. Porque quando você passa com aquele vestidinho coladinho, eu me arrepio todo. É de coração. Mas vai. Francisquinha, você quer namorar comigo? Diga sim, meu amor. Você quer namorar comigo? Esse cigarro apagou. O charuto doido. Que arrumação é essa aqui na minha casa? Meu Deus! Eu estou sendo assediada! Eu posso ficar, meu amor. Já pra fora daqui os dois! Se vocês querem fazer imoralidade, vão fazer lá fora! Ai, não vou sair não, vai esperar ainda. Espera ainda, cara. Espera ainda. Ai, meu Deus. Passa daqui! Vamos embora, seu cela da gaita. Primeiro dia do ano eu dou de cara com duas pessoas que não prestam dentro da minha casa. Esse ano promete! Deixa o like e se inscreve no canal.